Segundo semestre é uma virada de página na história de alguém. Você está preparado para viver essa virada? Vamos basear isto no Evangelho segundo escreve Mateus, capítulo de número 17. Eu estou muito empolgado com o que Deus colocou no meu coração para transmitir aos senhores obreiros para a igreja do Senhor Jesus. Mateus, capítulo 17, veja, versículo de número 24, por favor. Versículo de número 24. Mateus 17, verso 24. Quantos acharam? Veja, por favor, Mateus 17, 24. Chegando eles a Cafarnaum, aproximaram-se de Pedro os que cobravam as didracmas e disseram: o vosso mestre não paga as didracmas? Disse ele: sim. E entrando em casa, Jesus se lhe antecipa, dizendo: que te parece, Simão? De quem deveriam cobrar os reis da terra os tributos? Dos filhos ou dos alheios? Disse-lhe Pedro: dos alheios. Disse-lhe Jesus: logo estão livres os, mas para que não os escandalizemos, vai ao mar, lança um anzol, tira o primeiro peixe que subir, abrindo-lhe a boca, encontrarás um estáter, toma-o, dá-o por mim e por ti. Amém? Amém. Obrigado, podeis sentar. Queridos, nós estamos lendo uma projeção de um dia do ministério de Jesus. Essas projeções de Jesus são muito interessantes, porque são nessas projeções que a nossa vida é desenhada como que num rascunho muito, mas muito detalhado. O texto começa com uma informação muito importante. O texto começa dizendo que chegaram a Cafarnaum. Essa informação significa que saíram de um lugar e chegaram em outro lugar. Vale lembrar os senhores e senhoras que a progressão do ministério de Jesus não está em nenhuma outra ordem a não ser a dele. É ele que diz: levantemos. É ele que diz: repousemos. É ele que diz: voltemos. É ele que diz: prossigamos. Então, nenhum dos discípulos podia determinar a hora de sair, a hora de chegar, nem para onde ir. Essa prerrogativa é de Jesus. E essa informação é uma informação que é a cara da nossa vida, é a cara do nosso ministério. Essa informação é uma progressão da dimensão do que vivemos, e muitas das vezes não percebemos, porque a informação diz: e chegaram. Se chegaram, saíram de um lugar. Se saíram de um lugar, vieram com uma rota e uma meta traçada. A rota e a meta traçada não era dos discípulos, era do mestre. E Jesus nunca sai de um lugar para ficar perdido no meio do caminho. Ele sempre sai de um lugar e ele sabe aonde vai chegar. E o texto diz aonde chegaram: Cafarnaum. O que significa? É que nós sempre estaremos com Jesus saindo de um lugar e chegando em outro. Você pode não perceber essa movimentação da sua vida, mas é uma verdade, tão verdade que espiritualmente Paulo diz assim: é de fé em fé, de glória em... Estamos sempre saindo de uma posição para chegar em outra.
O que o inimigo quer te fazer acreditar que tua vida parou, tua vida estagnou, de que você está há 6 meses, há 1 ano, há 2 anos, 5 anos parado no mesmo lugar? Eu vim esta noite declarar que isto é mentira. Se assumimos a postura de sermos discípulos, e se é verdade que quem manda na nossa vida é Ele, Jesus nunca fica parado por muito tempo em algum lugar. Pelo contrário, há um convite dEle para uma progressão da sua vida. Há um chamado dEle para sempre haver uma movimentação. Você pode não estar na velocidade que você quer. Você pode não estar indo para onde você quer. Você pode não estar chegando aonde você quer. Mas uma verdade é: nós estamos sendo melhor hoje do que fomos ontem. E seremos melhor amanhã do que seremos hoje. A prova é que ontem, a verdade é que cada um saiu aqui de um culto de domingo ontem. Então, jogar esta verdade para vocês é uma máxima que não venha calhar agora, porque cada um saiu de um culto de domingo ontem. Mas a verdade é que você está melhor do que você estava ontem, é porque hoje é segunda. Então ontem, quem sabe, você foi no culto porque é costume. Hoje não é costume. E eu não acredito que você veio para o culto obrigado. Você veio porque você quis. Então, ter ido para o culto ontem e ter vindo para o culto hoje significa que aconteceu algo ontem que te motivou a vir hoje. Então, esse passo da sua vida significa que a sua vida espiritual hoje não é a mesma de ontem. Que a intenção da sua mente hoje não é a mesma de ontem. Que o comportamento seu hoje não é o mesmo de ontem. E eu vim declarar: estamos chegando em Cafarnaum. O inimigo pode tentar te fazer acreditar que você está rodando, rodando, rodando e não chegando a nenhum lugar. O inimigo pode tentar te fazer acreditar que você saiu e não sabe onde vai chegar. Eu vim declarar uma palavra no nome do Senhor Jesus. Mesmo que não seja voando, mesmo que não seja correndo, mesmo que não seja andando, até que seja se arrastando, você vai chegar aonde Jesus estabeleceu que você chegasse. Chegaram a Cafarnaum. Primeiro ponto. O segundo é que todas as vezes que a sua vida progride, todas as vezes que há uma progressão na sua vida, todas as vezes que vem uma renovação, que vem uma unção, que vem uma revelação, que você sente que você está dando um passo, preste atenção que eu já estou encerrando. Esse texto é um texto que desenha a nossa vida, porque o texto diz assim: chegando eles a Cafarnaum, aproximaram-se de Pedro os que cobravam. Aproximaram-se de Pedro os que cobravam. Aqui é um ponto muito importante para a gente entender, senhores obreiros. Porque se aproximar de nós os que cobram é justamente um parecer, um significativo de que nós estamos progredindo na vida cristã. Porque se aproximar de Pedro os que cobram e foram cobrar dele algo sobre Jesus. Veja, teu mestre, isso é a nossa cara. Quando as pessoas vêm nos cobrar acerca do Deus que a gente serve, seu Deus, seu Jesus, e vem nos pressionar, tentando nos colocar num beco sem saída, fizeram a pergunta para Pedro: teu mestre não paga o imposto? Olha para cá. Pedro deu uma resposta que não devia. Pedro disse sim. Veja no texto: é sim, ponto final. Está errado. Se alguém vem me perguntar se meu pai, minha mãe ou alguém não vai pagar uma dívida, a resposta é sim ou não. Perfeito? Perfeito? Mas se eu digo sim, eu deveria dizer sim, vou pegar o dinheiro, sim, vão trazer o dinheiro, sim, depois ele vai pagar. Veja que o texto é sim, ponto final. E ele entrou em casa. Quando ele entrou em casa, ele não precisou ir falar com Jesus.
Jesus se antecipou. Ei, Pedro, de quem deveria cobrar esses que te pressionaram aí do lado de fora? Dos filhos? Ou de quem não é filho? Olha o insight. Pedro, respondi o que não devia, está implícito aí, porque ele diz assim, dos alheios. Aí Jesus diz, logo os filhos estão livres. Qual é o diálogo? O diálogo é esse aqui, queridos, isso não é imposto romano. O imposto romano fala da nossa civilidade. Jesus diz, dai a César o que é de? Dai a Deus o que é de? E ele diz, por que vocês estão me testando? O governo é humano. Então pague a tua conta de luz, pague tua TV a cabo, pague os teus impostos, seja um cidadão decente. Dê ao homem o que é do homem e dê a Deus o que é de? Isso aqui não é imposto romano. Isso aqui é um imposto do templo. E Jesus não paga esse imposto. Pedro ficou com Jesus 3 anos e nunca viu Jesus pagar isso aqui. Então, quando os cobradores se aproximaram, teu mestre paga, o que, que Pedro tinha que responder? Não. Mas Pedro diz, por isso que é um sim seco. Então, quando ele entrou dentro de casa, Jesus perguntou, ô Pedro, eles deveriam estar cobrando de quem? Dos filhos? Ou de quem não é filho? Por isso que Pedro diz, de quem não é filho. Mas o diálogo é esse aqui, ó. Quantos lembram da batalha de Davi e Golias? Vocês estão com frio, gente? Quantos lembram da batalha de Davi e Golias? Estão lembrados? Davi chegou no fronte de batalha e disse assim, o que eu ganho se eu derrubar esse gigante? Bom, você vai ganhar 4 prêmios. Quantos? Primeiro, você vai ficar rico. Segundo, você vai casar com a filha do rei. Terceiro, você pode ficar com a espada do Golias, que foi o último prêmio que ele pegou lá na frente. E quarto, sua família nunca mais vai pagar imposto em Israel. Ora, se o governo de Roma está 700 anos na frente, de que imposto estão falando? Do imposto do templo, que todo judeu tinha que pagar. Davi rodou a funda, derrubou o gigante, ficou rico, casou com a filha do rei, nunca mais a família de Davi pagou imposto. Estão me acompanhando? E depois ele tomou a espada. Os cobradores de impostos, querendo ganhar uma ocasião com os discípulos e com Jesus, foi logo em cima de quem? Do afobado, do despreparado, do desequilibrado do Pedro. Teu mestre não paga? O que que Pedro tinha que falar, gente? Pedro diz, quando entrou em casa Jesus, esses aí que estão cobrando lá de fora, deveria estar cobrando de quem? De quem é filho de Davi ou de quem não é filho de Davi? Aí Pedro, de quem não é filho de Davi? Por isso Jesus diz, logo o filho de Davi está livre. Acompanharam ou não? Vamos de novo? De quem eles deveriam estar cobrando? De quem é filho de Davi ou de quem não é filho de Davi? Aí Pedro descobriu que o que ele falou do lado de fora não se sustenta do lado de dentro da casa. Só que, olha a beleza, quando Jesus diz, Pedro, você falou que não devia. Gente, a Bíblia é linda, porque em nenhum momento Jesus deixou Pedro ir lá fora dar satisfação. Ops, vocês vieram me cobrar um imposto aqui, mas eu falei errado, mas meu mestre é filho de Davi, ele não paga não. Em nenhum momento Jesus deixou ele lá fora dar satisfação. Sabe por quê? Porque o que você ouve dentro da casa onde Jesus está, é para você guardar no seu coração e não sair abrindo a boca lá fora. Porque olha só, o profeta está aqui,
entrega uma mensagem para você, você ouve uma profecia de Deus, algo seu. Como que você vai explicar certas coisas da sua vida para os outros? Vocês estão me acompanhando? Eu vou dar o meu exemplo, que deve ser o exemplo de muitos dos senhores. Vou dar o meu exemplo. O meu exemplo. Quando eu fiz 18 anos, eu queria fazer economia para trabalhar no Citibank. Eu sempre quis trabalhar numa multinacional. E fui, queria entrar para a área financeira. Comecei a estudar a área financeira, até que Deus falou, ops, é um negócio com você, uma chamada, hein? Pode parar com esse negócio aí. Ah, para. Ah, tá bom, parei. Aí não acreditei muito, fui fazer engenharia. Aí entrei de sócio numa empresa de engenharia com um amigo. Aí Deus veio e falou assim, tô te chamando, hein? Aí eu sei que o senhor está me chamando, mas dá para eu trabalhar? Deus veio de novo e disse, estou te chamando, hein? Tô te chamando, hein? Tô te chamando, hein? Eu disse, chamar eu sei, mas eu estou trabalhando. Não vai sair? Faliu a empresa. Eu disse, agora não tem jeito, vou ter que mudar de ramo. Preparei o currículo. Quando eu fui preparar o currículo, Deus falou assim, ô rebelde, estou te chamando. Pastor Moisés, pastor divino, como que eu saio explicando para o pai, para a mãe, para os outros, que não adianta mandar currículo porque a porta está fechada? Vagabundo, não quer trabalhar, quer acordar meio-dia. Como é que você vai explicar que Deus tem uma chamada contigo e que é para você parar de trabalhar? Então o que você ouve dentro da casa onde Jesus fala contigo é segredo teu. Guarda dentro de você. Nós estamos vivendo um tempo que as pessoas ouvem Deus falar, a primeira coisa que faz é botar no Facebook, é botar na rede social. Eu não pago isso. Ah, então o senhor deixa eu lá fora da satisfação? Não! Está escrito, para não escandalizar, para não escandalizar, fecha a tua boca, para não escandalizar, não dá satisfação da tua vida para ninguém, para não escandalizar, vive a tua vida espiritual, vive o teu ministério, faz o teu segredo com Deus, para não escandalizar. E outra coisa, para não escandalizar, eu vou sustentar o que você falou, porque o que você falou é razão. O que você falou, retrocedo. O que você falou é fé. O que deveria ter dito é razão. Então a razão era ter dito não, mas pela fé disse sim. A razão é não, mas pela fé você disse sim. Deixa eu lhe falar uma coisa. Tem coisas que a gente serve a Deus por muito tempo e a gente nunca viu Deus fazer na nossa vida. Nunca viu. Porque tem gente aqui que não tem filho drogado. Deus pode libertar da droga? Mas você nunca viu na tua vida. Tem gente aqui que nunca foi canceroso. Deus pode curar câncer? Então tem coisas que você sabe, mas você nunca viveu. Pedro viveu com Jesus 3 anos, nunca viu Jesus pagar. A razão é não, mas pela fé ele disse sim. A progressão da nossa vida e do nosso chamado é essa. Tem horas que o inimigo nos coloca num beco sem saída. Ô Jesus, cadê vocês? Você descobre um diagnóstico que você nunca viu ninguém ter essa doença. Você entra num problema que você nunca viu um problema parecido. Então a razão é, vai quebrar, vai falir, vai morrer. É isso que o diabo quer arrancar da gente, a razão. Mas todo crente meio espiritual, não precisa ser inteiro não, meio, ele sempre dá uma resposta pela fé. Tem como crescer osso? Nunca vi. Mas pela fé o meu Jesus pode fazer crescer. Pode largar as drogas, olha, na minha vida eu nunca vi acontecer. Mas pela fé Jesus liberta do crack. Pode livrar da cocaína? Pela fé ele pode. Nunca vi na minha vida. Mas pode ser. Essa causa na justiça que é ganha, não tem jurisprudência nenhuma e nenhuma vara cível. Pela razão, vou perder a causa. Mas pela fé, Deus é meu juiz e vai bater o martelo. Então, para não escandalizar,
eu vou sustentar o que você disse. Está preparado? Está preparado? Está preparado para você se livrar dessa cobrança? Dessa pressão? Está preparado? Porque a pressão é que movimenta a vida. Nada estático fica parado quando vem a pressão. A pressão movimenta. Veja essas estruturas que você está vendo aqui. Essas estruturas têm milímetros de dilatação. Por quê? Para aguentar a pressão. Viaduto tem milímetros de dilatação. Pontes, milímetros de dilatação. Estradas, quando são bem feitas, devem ter milímetros de dilatação para aguentar a pressão. E as cobranças da vida são assim. Vão te cobrar porque agora você aceitou Jesus, vão te cobrar porque agora você virou líder da igreja, vão te cobrar porque agora você anda com a Bíblia debaixo do braço, vão te cobrar porque agora você é auxiliar de trabalho, porque você é diácono, porque você é presbítero, porque você é pastor, vão te cobrar, o mercado de trabalho vai te cobrar, a vida vai te cobrar, cobranças, e as piores, muitas das vezes não são pelo aquilo que você pode fazer. A pior é essa, é porque você serve a Deus. Teu Deus não pode te tirar disso, não? Teu Deus não pode abrir a porta, não? Teu Deus não pode tirar você desse cativeiro, não? Teu Deus não pode fazer um milagre, não? Cobranças. Você sabe que quando o esperma, ele fecunda o óvulo, já começa a cobrança dali, porque o feto começa a ser formado, e é o feto que cobra o corpo da mãe. É um erro você achar que é a mãe que comanda a gravidez. Quem comanda a gravidez é o feto. Então o feto diz como a mulher deve andar, como a mulher deve deitar, como a mulher deve se virar. É o feto que diz, eu quero comer isso, quero comer aquilo, não posso comer isso, não posso comer aquilo. E se você tirar o parto de cesariana, é o feto que diz a hora de nascer. Não é o médico que diz a hora de nascer, nem a mulher que diz, vai, nasce, sai. Não, o parto normal é a criança que diz quando quer nascer. É a criança que cobra da mãe. E quando a criança nasce, a obstetra ou a pediatra, ela vai cobrar da criança a mudança, o change de respiração. Porque a criança respirava na água. Agora a pediatra vai cobrar ela respirar no oxigênio. Vai enfiar borrachinha nas vias respiratórias. Vai desobstruir. Em outras palavras, vai virar para o feto e diz, respira. Depois que o feto respira, a próxima cobrança é mama. Depois que o feto começa a mamar, a próxima cobrança é fala papai, fala mamãe. Depois que fala papai, fala mamãe, a próxima cobrança é fica de pé, dá os primeiros passinhos. Depois que dá os primeiros passinhos, a outra cobrança é a alfabetização no idioma onde a criança nasceu. Quando a criança é alfabetizada no idioma, já virou adolescente, vem a próxima cobrança. Você já tem namorado, hein? Não tem namorada? Claro que tem. Jovem bonito desse, não tem uma paquera na escola? Claro que tem. Você é tão bonita, tão bonito, tão bonito, tão bonita. E a igreja adora isso, porque é só um jovem declarar, tô namorando, a próxima cobrança é, vai noivar quando? Porque crente não namora, crente noiva para casar, e cai na besteira de dizer, noivei, próxima cobrança, vai casar quando? Quando é que é o casamento? Vai mandar o convite? Vai ter brigadeiro? Posso ficar com o arranjinho da mesa no dia do casamento? Casou, está de véu e grinalda. Tem gente que não respeita nem os cumprimentos. Vai cumprimentar no casamento com outra cobrança. E vai engravidar quando? Vai engravidar quando? Quando é que vai me dar um netinho? Quando é que vai me dar cobranças, pressões? Eu estou vendo aqui pelo meu olhar periférico. Me dá licença de falar isso. Estou olhando aqui pelo meu olhar periférico. Ele não vai levar mal o que eu vou falar, não, porque é uma verdade. Mas eu estou vendo o pastor divino magro aqui sentado, derretendo. Por quê? Cobrança. Ele sabe que estão olhando para ele dizendo, faz tudo certinho, tudo bonitinho. Quero ver você não errar, porque senão o pastor vai ficar sabendo. Cobrança, como segundo dirigente, os senhores são cobrados como os pastores, como os líderes de congregação, vocês são cobrados como ensinadores, cobrado como pregadores, cobrado como pai de família, cobrado como homem de dentro de casa, as irmãs são cobradas como mãe, cobrada como esposa, a
As irmãs são cobradas o tempo todo. Os jovens que estão aqui são cobrados como acadêmicos, como estudantes, futuros profissionais. Cobrança, cobrança de um lado, cobrança do outro. E essa cobrança que move a vida. Pedro, quando entrou dentro de casa, entrou pressionado, entrou cobrado, porque cobraram ele do lado de fora. Só que tem um detalhe nisso aqui, é que ele entrou dentro da casa onde Jesus estava. A beleza é essa, porque a gente pode ir a muitos lugares onde Jesus não está, mas quando Jesus está na casa, ele sempre vai te dar uma estratégia para você se livrar dessa cobrança. Pegue na mão de quem está do teu lado com gentileza, aperta a mão desta pessoa e diz para esta pessoa: vem um novo tempo para a sua vida, uma nova temporada. Hoje Deus tem uma estratégia para um obreiro que está aqui. Hoje Deus tem uma estratégia para um pai que está aqui. Hoje Deus tem uma estratégia para um profissional que está aqui. Não precisa dar satisfação da tua vida para ninguém. Não precisa ficar contando lamúria para ninguém. Não precisa ir do lado de fora tentar se defender, defender a tua fé. Você quer se livrar disso? Então eu vou te dar a primeira estratégia: vai no mar. Segunda estratégia: lança o anzol. Terceira estratégia: é o primeiro que subir. Quarta estratégia: abre. A quinta estratégia: se tu fizer tudo certinho, tu vai encontrar o dobro do que tu precisa. Você está precisando de algo, mas vai encontrar o dobro. Eu vim profetizar esta noite na Catedral das Assembleias de Deus de Betim. Vem uma virada de página na vida de alguém, mas ela começa desta maneira: vai no mar. Vai no mar. Primeira estratégia de Deus para alguém: encara o seu desafio. Eu repito, encara o seu desafio. Eu repito, encara o seu desafio. Repito, encara o seu desafio. Mais uma vez, encara o seu desafio. Vou falar mais uma vez, encara o seu desafio. Vai no mar você. O desafio é teu, o desafio não é meu. O desafio é teu, o desafio não é do pastor. O desafio é teu, não é do teu pai. O desafio é teu, não é da tua mãe. O desafio é teu, não é do teu filho. O desafio é teu, não é dos teus parentes. O desafio é teu, não é dos teus obreiros. O desafio é teu, não é do teu diácono. Encara você o seu desafio. Agora ouça isso aqui, pra gente acabar com mimimi e pra gente pisar na cabeça do diabo. Tem alguém na cena que me chama muito a atenção, pastor Moisés? Aqui, ó, durinho, bonitinho, igual esse aqui. Tá aqui na cena. E qual é o problema de Pedro? É dinheiro? Qual é o problema de Pedro? Não é moeda? Vocês estão aí montando quebra-cabeça ou não? Pedro não está precisando de uma moeda? Cadê vocês? Pedro não está precisando de uma moeda? Então por que que eu vou no mar? Se eu tenho Judas do meu lado para me dar. Jesus podia mandar pegar com Judas. Mas vem uma etapa na vida de alguém que Jesus não quer que manipulador nenhum se intrometa naquilo que ele tem com você. Tem horas que a gente acha mais fácil botar Judas na jogada, botar um traidor, botar um manipulador. Tem horas que a gente é tão pequeno que a gente fica assim: mas bem que podiam me indicar, bem que podiam me levar, bem que podiam falar o meu nome, bem que podiam me empurrar. Ah, se falasse o meu nome, ah, se alguém me levasse, ah, se alguém me conduzisse. Para pensar, se alguém te levar, se alguém te conduzir, se alguém te emprestar, se alguém te empurrar, se alguém te indicar, quando você estiver lá no topo, vai olhar e vai dizer: é, meu filho, está aí porque eu te coloquei, não é? Está aí porque eu te levei, está aí porque eu disse o teu nome. Deus não quer dar a glória dele para ninguém. Ele diz: encara você, vence o teu desafio você. Pega na mão de quem está do teu lado, chacoalha a mão dessa pessoa, olha para ele e diz: encara o teu desafio, encara o teu desafio. Qual é
o seu desafio. No dia que você nasceu, nasceu o seu desafio. Seu desafio tem a tua idade. Seu desafio tem o teu tamanho. Seu desafio tem a mesma proporção que você. No dia que você nasceu, nasceu o seu desafio. Seu desafio tem o teu tamanho. Seu desafio tem a tua idade. Seu desafio tem a mesma proporção que você. Sabe o que que Deus está querendo dizer? É 50-50. É metade para cada lado. Agora, nessa guerra, vai ganhar quem atacar primeiro. Se é 50% para cada lado, ganha quem ataca primeiro. Agora veja isso aqui. Eu não sei se você vai vibrar comigo, mas é mais ou menos isso. Eu não tenho tempo de comentar, então eu vou pro beabá. Chegou, olhou, tem quantos metros aí? Depende do historiador que escreve. Ah, vamos botar 3,10. Para exagerar, põe 4. Tem uns até que diz que tem 5. Então, deixa eu ver, quantos metros tem? Tá, põe 3. Lutador desde a mocidade. Habilidoso com as armas. Estrategista. Forte. Musculoso. Cheio de estratégia e de habilidade. Olha o pequenininho, quantos metros tem? 1,50 m. Olhou e disse: eu vou pelejar contra esse gigante. Pá! Caiu. E como é que é isso? Então é assim. Igualmente como Golias, era Davi. Amém. Golias pode? Davi venceu? Então Davi também pode. Golias é forte? Davi venceu? Então Davi também é forte. Golias é estrategista? Davi venceu? Então Davi também é estrategista. O teu desafio tem o teu tamanho. Agora para. O teu desafio está em pé, está parado, esperando tu tomar posse, se levantar, firmar o pé no chão, levantar a tua cabeça, entrar nessa batalha e dizer: eu vou encarar. Agora, hein, presta atenção, hein? É com anzol. Você tem que usar a arma certa. Cadê as irmãs da cozinha? As irmãs que faz comida. Levanta a mão, as irmãs. Ninguém veio, as irmãs que faz comida? Não é as irmãs que faz comida na igreja, é as irmãs que cozinham na cozinha em casa. Não, estou sendo ético. Vai tentar cortar o bife com a colher, é com a faca. Tem que usar a ferramenta certa. Cadê os mecânicos? Você vai pegar o sextavado, vai tentar tirar com a fenda, você vai perder tempo, vai estragar a peça. Tem gente assim na igreja, cheio de ferramenta, batendo no peito e dizendo: deixa comigo. Está usando a ferramenta errada. Você tem que usar a ferramenta certa. E eu sou da área de mecânica, de engenharia. Quando você usa a ferramenta certa, o trabalho flui, tudo encaixa. Quando você tenta improvisar a arma, o que era para levar 10 minutos leva 40. Você machuca a mão, a ferramenta cai, você quebra o dedo, dá jeito no braço. E às vezes você acha que você venceu só porque você conseguiu fazer aquilo improvisadamente. Pode até ter feito, mas aquilo te bateu tanto que era melhor que você não tivesse feito. No reino de Deus, usa a arma certa. Jesus está falando com alguém. Encara o teu desafio, mas com a arma certa. E outra, hein? Jesus não mandou Pedro comprar um anzol. Pedro já tinha.
arma você já tem, quem sabe você guardou, está empoeirada, jogou no canto. E você acha que essa arma não funciona mais. E é mais ou menos assim, ó. Tem coisas na vida que você tem que vir com amor. Você não pode vir batendo na mesa, chutando a porta. É amor. Tem coisas na vida que você tem que calar. Tem outras que você tem que falar. Aleluia. Tem outras que você tem que deitar e dormir. Alguém está aí? Tem outras não, que você tem que passar a madrugada orando. Quem está entendendo o mistério? Tem outras que você tem que abrir mão. Tem outras que você não abre mão, luta com isso aí. Você precisa saber a arma correta. Jesus disse: vai com o anzol. Você quer vencer? Usa a arma certa. E cada um para quem eu estou pregando aqui tem uma arma certa que Deus colocou. Que Deus não vai exigir nada de você que Ele não tenha te dado. Tome a mão de quem está do teu lado e diz: aprende essa. Fala, aprende essa. Senhores, olha isso aqui. Olha Jesus. Vai lá e encara o seu desafio com a arma correta, tá? Você está acostumado a ganhar muito. É, porque você passa a rede e pega quantos peixes? Muito, não é? Só que dessa vez você vai ganhar um. Está acostumado com um contrato de 100 mil, 150 mil? Está acostumado a ganhar... Quanto você ganhava lá? Tanto! É, agora você não vai ganhar tudo isso não. Agora tem um porém. Quantos peixes tu já pegou na vida? Olha, fazendo o cálculo desde a minha mocidade até agora, vou incluir os 153 lá do futuro, vai dar uns 5.790.010.000. É, pois tudo isso que você pegou até agora não se compara a esse um que tu vai pegar hoje. Esse tem uma moeda na boca. Deus vai dar algo para alguém aqui. Não olhe para a quantidade, preste atenção no que Deus vai colocar na tua mão. E não compare a tua vida com de ninguém. Ah, não, mas com fulano foi tanto, para fulano é tanto. Jesus, para quem eu estou falando, hein? Para fulano é tanto, para mim é só isso. Se você está vivendo essa mensagem, tu está sabendo então que você tem que agarrar com unhas e dentes esse negócio. Está comigo? Agora olha aqui. Eu não, agora é a hora do silêncio, não é a hora do amém. Porque Jesus disse assim: é o primeiro, tá? É o primeiro. Quem está escolhendo nesse negócio? Eu escolho. Porque tem horas na vida que Jesus vai deixar você escolher. Eu não estou pregando sobre isso. Eu estou pregando que tem horas na vida que Jesus quer escolher para você. Você está preparado? Jesus olhou e disse: é o primeiro, não é o segundo, não é o terceiro. Mas se vier uma piabinha pequenininha, é esse aí. Mas se vier um espinhento, é esse aí. Mas se não tiver tamanho, é esse aí. É esse aí. A gente pode trazer para obreiro, né? Mas os obreiros ficam tristes quando ouvem isso. Eu sei que fica. Mas a gente, é, os obreiros ficam, os obreiros não gostam de ouvir. Mas quanto que tem lá? Três pessoas. É essa aí. Faltou alguém, tá vendo? Eu sei. Ô meu filho, vou te trocar de congregação. Primeira coisa que você pergunta: tem quanto lá? A graça te dá 5, te dá 10 de fazer aquele negócio dele. Botou amém. Porque botou com pouco e fez virar muito, seu nome entra em destaque. Deu com muito e tu perdeu. Tá vendo como o sobreiro não gosta? Tem que mudar o foco. É
desafie. Eles não gostam. Que graça tem te botar no muito e tu deixar escapar pela tua mão? Então Deus vai provar que Ele é na tua vida te colocando no pouco. Te colocando no pequeno, no apertado, no estreito. Alguém vai olhar e vai dizer: não sai daí, não cresce daí, vai morrer aí. Quando perceber, olha você de pé, olha você levantando o negócio. Eu vou escolher para você. Eu vou escolher. Quem está comigo nessa palavra? Eu vou escolher. E outra, hein? O que eu tenho para ti, essa é para voar. O que eu tenho para ti não está trancado, não está amarrado, não tem código, é só você. A moeda não está na barriga, a moeda está na? Para aqui, a moeda está na? Não na barriga. Ouça isso, e eu me servo. Isso é uma representação do mundo espiritual. Senhores, a bênção não é o peixe. A bênção é a moeda. Sim ou não? Sim. Então o peixe é a representação de um espírito maligno e o lago é a representação do mundo espiritual. Então, se a gente for teológico, a gente vai para Efésios. Que Jesus Cristo nos abençoou com todas as sortes de bênção. Aonde? Nas regiões celestiais. No lago. É a representação. Nós temos que ir lá pegar. Esse é um outro assunto. Então o lago é a representação do mundo espiritual. O peixe é a representação de demônio. Ora, eu tenho o privilégio de morar, eu não sei se alguém aqui conhece, mas eu tenho o privilégio de morar de frente da maior lagoa de água salgada do mundo, que é na região dos lagos. É a maior lagoa de água salgada do mundo. Eu moro na região de Cabo Frio, de Araruama, de Saquarema. Eu moro de frente para a lagoa. Essa lagoa é tão grande que ela atinge 6 municípios. 6 municípios, se não me falha a memória. Igualmente, aonde Jesus mandou o Pedro buscar, não é mar como nós conhecemos. Mar, uma quebra do mar aberto e uma enseada, é um lago também. Só que você acha na Bíblia, lago de Genezaré, mar da Galileia e mar de Tiberíades, é o mesmo lago. O lago, ele tem um formato circular, sim ou não? Vocês estão me acompanhando? Sim. Sim ou não? Sim. Então o lago não tem norte, não tem sul, não tem leste, não tem oeste. O lago é uma circunferência de única coordenada. Olha Jesus, vai no mar, mas em que parte? Qual parte? Vai no mar, mas qual parte? Vai na lagoa, em qual parte? Se eu estou na minha casa, olhando a lagoa, e Deus fala comigo, desce agora e vai pescar, que eu tenho algo para ti, eu vou perguntar para Jesus, mas em que parte? Ele só vai dizer, na lagoa. Faz sentido? Faz sentido? É na lagoa. Então, o que está acontecendo é isso aqui, ó. Você é o peixe, tá? Tá bom? Pedro vem pescar. Vocês estão me acompanhando? Pedro vem com a varinha. Então tudo isso aqui é representação da lagoa. Aí ele pensa assim, aqui sempre no cantinho, no meio do mar, tem que ficar os peixes. Aí ele vem, joga um anzol. Quem tem que vir? Quem tem que vir? Não é o peixe? Não está dando nada aqui não. Hoje ali não está dando nada. Aí o Pedro joga aqui. Aqui também não está dando nada. Aí o Pedro vem para cá. Não, geralmente aqui eu já peguei peixe. Também não. Vocês estão
Aí Pedro vem aqui para o canto, joga aqui. Não está com muita paciência também não, porque já não está dando mais nada. Então Pedro vem para cá. E também não está dando nada. Presta atenção no que eu estou falando para você. Não é Pedro que tem que ir atrás do peixe. Peixe tem que vir. Posso citar um versículo para a gente bater com a cabeça no teto? Sim ou não? Os sinais seguirão aquele que crê. Para quem encara o seu desafio com a arma correta e quando deixa Deus escolher, não importa se é no Teresópolis, não importa se é no centro de Betim, não importa se é do outro lado da BR, não importa se é na roça, não importa se passa asfalto, não importa se é uma loja, não importa se cabe 200, não importa se cabe 150, quando alguém está na brecha, não é o povo que você tem que ir atrás, é o povo que vem atrás de você. A promessa vem atrás, a promessa te agarra. Quem está comigo aqui? Então pode ser em Betim, pode ser no interior, pode ser em Contagem, pode ser em Belo Horizonte, pode ser na América, pode ser no Japão. Deus me mandou te avisar. Tem um peixe atrás de você. Tem um peixe atrás de você. Tem um peixe atrás de você. Segura na mão de quem está do teu lado. A mão dessa pessoa, diz pra ela: para de correr atrás do peixe. Cinco segundos pra gente levantar a mão, abrir a boca, pra vocês me ajudarem a louvar a Deus. Não é onde te colocam, é quem é você. Não é o tamanho de onde te colocam, é quem é você. É a unção que está em você. É a promessa que está em você. É a autoridade que está em você. É a chamada que está em você. Jesus me mandou te dizer: avisa que eu escolhi, avisa que eu separei, avisa que eu trouxe para mim, avisa que eu tenho uma nova temporada de vida, avisa que eu estou virando a página, avisa que esse negócio vai acontecer, avisa para ele se atentar, avisa para ele encarar o desafio, avisa para ele usar a arma certa, avisa para ele viver do jeito que eu quero. Vamos encerrar. O mundo espiritual está em parafuso. O mundo espiritual está batendo cabeça, porque do trono foi liberado uma ordem a teu favor. Do trono foi liberado uma ordem. Vocês têm cabeça para mergulhar comigo lá no lago? Querem ir lá ou não? Querem ou não querem? Os senhores obreiros com humildade querem ir lá? Quer ir lá, pastor Moisés? Vocês querem ir lá no fundo? Querem ir? Assim, o peixe está com a moeda na boca, não está? Está lá no fundo. Passou um cardume de... O senhor gosta de tilápia, né? Eu vou jantar tilápia hoje. O senhor vai me levar para jantar? Estou de dieta, hein? Só como peixe e salada. Passou um cardume de tilápia, olhou o peixe, o peixe está com a moeda, né? Quando o cardume passou, o cardume olhou e disse: ih, olha ali, olha ali.
Você sabe que é demônio conversando com demônio, né? Vocês estão me acompanhando? É demônio conversando com demônio. Aí um chegou perto e falou: ei, negócio é esse na sua boca? Aí o peixe falou: ô, criador, que onde eu ficar? Oh, meu Deus, que vontade de descer no meio dessa igreja. Vocês sabem que eu não sou disso, mas hoje eu acho que eu estou meio emocionado. Você sentiu a unção? Que é isso na sua boca? Ah, o Criador, o Criador. Hã? O Criador. O Criador mandou eu ficar com esse negócio na boca. Mas você sabe que você vai morrer sufocado, não vai? Você tem que respirar o gás carbônico, fazer o change, para tentar trazer o oxigênio da água para dentro de você. E peixe, é o ditado já diz, morre por onde? Pela boca. Então, o cardume de tilápia virou pro lambari e disse: cospe. Não posso. Tô brincando. Engole então. Ah, eu não posso. Inclusive, vocês estão me atrapalhando, que eu tô de olho no monstro. Eu vim esta noite dizer para um pai, para uma mãe, para uma família, para os senhores obreiros: o que é teu, o diabo não vai cuspir. O que é teu, o diabo não vai engolir. Pastor Moisés, pode estar na mão dele. Ele pode estar segurando, pode estar travando. É teu. Deus só está esperando você encarar o seu desafio. Alguém tem que levantar a mão agora. Mãe, assim como um dia eu estava lá na boate, no baile funk, estava dançando até o chão, Deus virou para minha mãe e disse assim: ele é meu, é pregador, vai ser pregador das nações. Eu estava na mão do diabo, o diabo não pôde me tragar, o diabo não pôde me cuspir. Quando chegou na hora certa, o diabo teve que colocar eu na mão da minha mãe de oração. Eu profetizo sobre a tua vida que aquilo que está lá no fundo do lago, lá no fundo da gaveta, lá no fundo dos papéis, o juiz jogou papel de lado, engavetou, diz: eu não assino, eu não carimbo, aqui não entra, não vai ser consagrado, aqui não passa. Eu vim lhe dizer uma coisa: o segundo semestre, coisas que estão lá no fundo vão vir para a mão de alguém, vão vir para a mão de alguém. Levanta a tua mão agora, pentecostal! É só para quem vai voar agora, hein? É o dobro do que eu precisava. É o dobro do que eu precisava. Deus vai colocar algo na tua mão. Tu vai abençoar a igreja, vai abençoar a tua casa, vai abençoar a tua família, vai abençoar teu filho, vai abençoar teu pai. É para você e mais alguém. É tão grande que você vai repartir, você vai dividir. Quem acredita nessa loucura, fica de pé comigo agora. Fica de pé comigo. Pode dar as mãos a quem está do seu lado. Senhores obreiros, podem dar as mãos, se sentem, se acreditam.
sinto de navegar na presença de Deus esta noite. O segundo semestre na vida de alguns será surpreendente. Segundos para a gente receber o impacto da nuvem que vai baixar. 30 segundos para você receber essa confirmação. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20. Os últimos 20 segundos, Deus vai baixar a nuvem da glória. Deus vai baixar a nuvem da glória. Ninguém pode encarar o seu desafio doente, enfermo. Prepara para receber saúde de Deus esta noite. Prepara para receber vigor. Prepara para ser revigorado por Deus. 19, 18, 17, 16, 15. Obreiros, olha a prova da renovação, as línguas estranhas vão mudar. Vem uma nova estratégia, vem uma nova visão. Esta noite você não lê mais a Bíblia como lia antes. O homem de branco vai aparecer no teu sonho para te dar revelação. Vem estratégia, vem mistério de Deus para a sua vida. Alguém disse, pressiona, cobra ele que ele não vai aguentar. Ele vai envergar, ele vai deitar, ele vai morrer, ele vai arregar. Mas olha a mão de Deus te puxando. Olha a mão de Deus te levantando. Olha a mão de Deus te empurrando. Olha a mão de Deus te dando estratégia. Quem vem comigo nos últimos 15 segundos, abre a tua boca, deixa a unção descer, deixa ela descer. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Os últimos 5 segundos. Os últimos 5 segundos para a gente navegar. Quando acabar os 5 segundos, coloque a mão na cabeça de quem está do teu lado para você ver como essa unção vai confirmar. 4, 3, 2, 1. Coloca, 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 coloca. Recebe, recebe, recebe pregador, recebe profeta, recebe mulher, recebe guerreiro, recebe pastor, recebe, recebe. Eu quero mais, eu preciso de mais, eu vou mergulhar. Dá um abraço em quem está do teu lado e diz para ele, o diabo não vai engolir, o diabo não vai cuspir, vai vir na tua mão, vai vir na tua mão, vai vir na tua mão, vai vir na tua mão. Dá um abraço em quem está do teu lado e diz para ele, vai vir na tua mão, vai vir na tua mão, o diabo não engole, o diabo não cuspe, vai vir na sua mão. Se Cristo comigo vai, eu irei e não temerei, com gozo irei, comigo vai. É grato servir a Jesus, levar
outra vez. Se Cristo comigo vai, eu irei. E não. Aleluia. Comigo vai. É grato servir a Jesus.